Secretários e outras autoridades. Em nome de Deus, declaro aberta a 10ª sessão ordinária do segundo período da 14ª legislatura. Passo a palavra para a secretária fazer a leitura do texto bíblico. Salmo 131. Senhor, não é soberbo o meu coração, nem altivo o meu olhar. Não ando à procura de grandes coisas, coisas maravilhosas demais para mim. Pelo contrário, fiz calar e sossegar a minha alma, como a criança desmamada se aquieta nos braços de sua mãe. Como essa criança é a minha alma para comigo. Espera, ó Deus, no Senhor, desde agora e para sempre. Passo para a secretária fazer a leitura da matéria da pauta da ordem do dia. Requerimento número 14/2014. Senhores vereadores, na forma regimental, venho apresentar ao plenário desta Casa Legislativa a indicação dos nomes que irão concorrer à eleição da mesa diretora: José Leite Filho, José da Silva Rodrigues, Gutenberg Sátiro Dantas Leites, Maria das Graças Alves Salviano, Luiz Almeida Elias, Irene Amaro Marques. Casa, Sala das Sessões da Câmara Municipal de Malta, PB, Casa Juvenil Tomé da Silva, em 28 de novembro de 2014. Veja, nós temos 10 minutos de tolerância para suspender a sessão por 10 minutos para confeccionar as cédulas. Mas como já estão prontas, eu acho que a gente pode colocar já em votação. Então, o presidente convida 3 escrutinadores para fiscalizar a chapa e registrá-las. É Lucivaldo, José Lito e Neto Siqueira. Ouvindo o vereador Luiz para
o privilegiado, é o primeiro da fila de Maracanã. Convido a vereadora Graça. Convido a vereadora Jamile. Convido a vereadora Nivailda. Convido a vereadora Inês. Vereador Chuí. A chapa número 1 teve 7 votos e houveram 2 votos em branco. Portanto, fica aclamado o seguinte resultado. O presidente. José Leite Filho. Vice-presidente José da Silva Rodrigues, primeiro secretário Gutenberg Sato Danos.
Foram concluídas um total de cédulas, 9 cédulas, leite, segundo a secretária Maria das Graças Saldiano Leandro. Esse é o resultado oficial da renovação da mesa da Câmara Municipal de Malta, Casa Juvenil do Mendes da Silva. Foi anunciado o resultado, porque Dodô, como é carinhosamente chamado, é, na verdade, como um bom capitão do Unão, tem feito um bom trabalho na medida de suas possibilidades, até porque todos nós temos nossos limites, mas tem feito, cumprindo, na verdade, as suas obrigações institucionais, e isso me levou, pela pessoa de Dodô, a votar mais uma vez nele, porque, além de ser uma pessoa humilde, se revela maior do que o cargo, até porque nós nunca
poderemos dizer que seremos sempre aquilo, isso é apenas uma passagem. Eu não posso dizer sou o vereador, estou o vereador. Sou o presidente, estou o presidente. Por quê? Ninguém é eterno. As obras é que se eternizam na memória do povo, se forem boas e positivas. Então, como nós vivemos no momento de democracia, sob a égide da força do direito, em nome do direito da força, sob a égide da lei, e a nossa lei maior, a Constituição Federal, o regimento da casa, permite a reeleição, nada mais natural do que reconduzir ao cargo aquele que tem agradado a maioria. Eu, como bom observador que sou, e ninguém é humano, até Cristo não foi humano, gosto de observar e ficar atento às ações. O nosso presidente sempre tratou a todos os vereadores de forma respeitosa, de forma igual, cumprindo com as suas obrigações. Por isso quero parabenizá-lo e dizer que posso fazer parte da festa, porque eu tinha convicção que aqui nesta casa é reina a harmonia. Porque nós, como representantes do povo, temos mais do que nunca, que dá satisfação ao povo tendo decoro parlamentar.